Homem. BL in the house. Esquece. Ela é a primeira mais forte, a segunda a sensibilidade menor e a terceira maior, não é? Ó, saca só. Tu, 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 tu. Tipo, tu, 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 tu. Dá seis, né? Assistindo, você tá falando? Assistindo. Tem que ser no tom, é só... eu não sei, tá ligado? Eu sei a guitarra e a bateria, eu sei como ela... Eu sinto ela assim, mas... Mas só pra ver onde que é essa caixa. Eu quero saber a caixa. Isso. É tipo assim, um... Olha a picadilha do mano! Nessa parte mais lenta aí? É os Beatles ou não é os Beatles? Você vai repetir ela mais uma vez, entendeu? Pega aí.
Isn't it supposed to be some perfect destination? This is just your hotel room.